Muito bem, vamos ver médicos aqui. Vamos ver se tem médicos aqui hoje. É sempre importante perguntar. Você, sua esposa te entregou. Qual a sua área na medicina, amigo? Oi? Cirurgia geral? Caralho, mas você faz mesmo a cirurgia? Ô? Eu tenho um cagaço de você, mano. Que é geral, é impossível que você saiba de tudo, de tudo. Existe especialização, né, mano? Você já procurou um menisco num cérebro alguma vez? Mas é, você faz de tudo mesmo? Tudo? Oi? É, não, valeu. É que, na verdade, mano, eu vou explicar o que aconteceu aqui. Eu fiz uma redução de pênis e botei na barriga. Pô, que vacilo, mano. Ainda bem que ele não me viu pelado, eu ia sugerir várias outras. Caralho, mas geral dá um cagaço, né, mano? Vai operar o seu cérebro. Quem? O especialista neuro? Não, geral. O cara faz tudo. Você fala o quê, morfina? Aí você acorda falando, mano, inglês. Da hora, mano. Como é que você chama, doutor? Ramon, muito legal, prazer, Ramon. Outros médicos aqui, vamos ver, mais médicos. Você, amigo, qual a sua área na medicina? Clínica médica, o que que faz? Tudo? Cirurgia também? Não, então não é tudo. Você só diagnostica e aí você decide. Você fala, mano, tem cara de cuzão, vou mandar pro cirurgião geral. O cara morre na hora. Doutor Ramon, mano. Quem mais ali atrás? Outro médico. Qual a sua área? Ortopedista. Olha, ortopedista. Também precisamos de você, hein, mano. O joelhinho já tá dando uma falseada aqui, que tá foda. Vou fazer uma consulta. Minha mãe tá com 82 anos. E tá doendo pra caralho. Você acha que ela deve operar? 82, botar uma prótese? Opera. Hã? Opera, né? O cara é meio foda-se mesmo. Opera, foda-se. Ah, da hora, gostei, obrigado. Eu faço umas consultas de graça, é por isso que eu pergunto. Tem nada a ver com o show isso aqui, vocês vão ver. Eu já perguntei que hormônio eu tô, eu vou vendo, né? E, pô, já poupei uns 500 pau aqui com a pergunta dele. Já temos uma terceira opinião. Que a gente tá decidindo se eu opero a minha mãe, aí eu vou conversar com meu irmão amanhã. Falei, então, o cara no show falou pra operar. Da hora, qual hospital você trabalha? Trabalho na rede pública do BR. É, não conta. Melhor deixar minha mãe com dor. Deixa quieto, mano. Não, sacanagem, são os melhores médicos, mano. Pô, rede pública, né? Os caras que operam sem instrumento, velho. O cara opera você com uma tesoura e um compasso. Quando tem o compasso? Geralmente eles abrem na mordida, só pra... Ah! Ah! Faz um xixi pra cicatrizar. Da hora. Críticas construtivas. Vamos ver. Temos alguma profissão diferente aqui hoje? Profissões diferentes, vamos ver. Aqui, o que você faz, amigo? Eita, porra, que da hora, mano. Diplomado, cara com o braço quebrado. Não funcionou sua diplomacia, hein? Como é que é? O que você fez aí? Vai falar com ortopedista. O que aconteceu? Caiu da moto. Caiu da moto. Tomara que tenha sido na motocicleta. Não, eu tô brincando, o cara é um cuzão, polariza. É brincadeira, porra. Mas você caiu da moto, lógico, você é diplomata, caralho, não é motoboy. Você tem que andar naqueles carros lá, mano, grandão, os corolão. Aí você foi dar uma de iFood, mano. Que da hora. E qual que é a tua área? Eu fiz essa faculdade aí, mas não estudei nada, viu?
Passei com 5. E me fala uma coisa, mas você trabalha onde? No Itamaraty, mas existe uma área específica, ou diplomata, de tudo? Olha, mano, o maluco é da Infraero. O cara faz a limpeza na Gol e meteu o diplomata. Ah, da hora demais, mano. Prazer te ter aqui, viu, mano? Muito legal, muito legal. Vamos ver, tem policiais aqui hoje? Policiais. Algum policial? Você, qual que é a sua área da polícia? Polícia Militar. Polícia Militar, da, você que deixou os caras entrar no Congresso. Foi você! Entra aí, galera, entra aí. E o diplomata na moto. Valeu! O diplomata caindo da moto, mano. Não, sacanagem. Muito legal, mano. Polícia Militar, da hora. O mundo tá esquisito. Tá esquisito, velho. Juro, eu tava em casa de boa. Falei, Alexa, toca MC Guimê. Ela falou, nem fudendo. Não entendi o porquê. Só sei que, mano, caralho, pô, deu tanta merda na Globo que os caras da Fazenda falaram, que baixaria. O que, que aconteceu ali, velho? Mas não, viagem, né, porra, o MC Guimê. Pô, o cara que tava mais bem cotado ali na casa, né, parece, ele aparecia toda balada, mano, a rede social falava, cara, esse moleque é mó da hora, falando, mó, ele, tipo, falando mó bem da esposa, tipo, as minas rebolando até o chão, cara, mano, minha mina é foda, minha mina é mó da hora, minha mina é foda, minha mina é mó da hora, toda balada, minha mina é do caralho, minha mina é mó da hora, entrou a mexicana é mó da hora. O que foi essa mexicana, mano? A mina entrou, parecia uma tequila, né? Do México, fudeu a cabeça dos caras. Os caras ficaram malucos na menina, cara. Cara, os caras viraram uns animais, mano. Porra, o cara de sapato, o cara lutou. Primeiro, o apelido é meio foda, né, mano? Deve ser foda o cara se relacionar na balada. Prazer, cara de sapato. As minas, valeu, você pisou na merda, vai. Os caras, mano, porra, alucinaram ali, né, cara? Eu ia falar um monte de merda pra esses caras, falar, mano, puta baixaria, absurdo que eles fizeram, né, mano? Só que aí eu lembrei que eu bebi e fiz uns bagulho no Qatar. Não foi desse nível, mas não foi bom também. Eles foram expulsos do BBB, eu quase fui expulso de um país. A gente tem que discutir isso que aconteceu no BBB, que é a harmonização facial exagerada do Fred. Aquilo ali não é harmonização, mano. Aquilo ali é um acordo de paz entre Rússia e Ucrânia. Porque o rapaz exagerou, mano. O cara parece um Uno, porra. Porque eu acho que a gente tem que, sabe, pesar. Até quando a gente vai fazer esses procedimentos assim? Será que precisa? Será que esse cara era zoado pra fazer o bagulho dele? Porra, tem uma galera, né, mano? Esses dias eu tava vendo também numa reportagem o Marrone, mano. O Marrone fez um procedimento ali, cara. Ele ficou parecendo o Slap do Goosebumps. Vocês viram o bagulho? Ele foi, parece que ele foi numa clínica fazer uma plástica assim e ele marcou com a reportagem, acho que fazia parte da permuta. É feio rir disso, eu sei, mas desculpa. E aí, mano, a repórter tava assim, vamos ver agora como ficou a cara do Marrone. E aí, mano, o cara virou e fez assim. Com a puta cara de, mano, boneca da porra, toda puxada. Eu falei, caralho, mano. E a repórter, nossa, ficou muito bom, hein? Impressionante essa cirurgia que você fez de hemorroida. Não, é minha cara. Ela, ah, eu tava brincando. Eu não achei que era o cu, não. Pelo amor de Deus. Porque eu acho que a nossa sociedade fica em busca da perfeição estética, sabe, mano? E tem que ter um limite, eu acho, sabe? Eu, por exemplo, cara, eu sou de uma geração que isso começou a acontecer e me assustou.
Eu lembro, eu tinha uns, sei lá, uns 20 anos, tava numa balada, né, solteirão e tal. Aí fiquei com uma menina, não é linda, né, tal, não sei o quê. E aí me animei, sabe, comecei a me empolgar, fui botar a mão na bunda, assim. Ela falou, não pega aqui não. Eu falei, por quê, moça? Ela falou, não, porque eu fiz uma cirurgia, botei silicone aqui. Eu falei, caralho, perdão, moça, acho que nem era pra você sair, mas tá bom. Aí fui beijando, me empolguei, fui pegar aqui, assim, ela, não bota aqui não. Eu falei, o que aconteceu, moça? Ela falou, não, botei silicone aqui, vai me zoar os pontos. Eu falei, caralho, essa mina é um munhá, porra. Aí continuei beijando a mina, assim, né? Aí fui beijando, uma hora eu me empolguei, falei, ah, quer saber? Botei a mão aqui, ela falou, não bota a mão aqui não. Eu falei, por quê? Ela, porque eu sou o Carlos. Muito procedimento. Professores, cadê vocês, os professores? Você dá aula do quê, moça? Inglês. Pô, mas você é mó nova, cara. Quantos anos você tem? 20? Você não sabe inglês. Você só quer dinheiro pra comprar droga. Você explora as crianças. Olha o namorado, é isso aí. Caralho, professora mais nova do mundo, mano. Que legal, você dá aula pra quantos anos de inglês? Olha, mano, a menina assim, cara. Mas você morou lá alguma coisa? Com quanto? 7 anos. No FISC, né? Sacanagem. Você, moça, dá aula do quê? Ah, alfabetização, pros bebês. Caralho, uma técnica, né? É, bebê. Ah, não. Tem uns caras mais velhos. O Lula, né? Também, porra. Olha, ele faz piada com todo mundo, as pessoas descobrindo. Olha ali, você dá aula do quê, amigão? É. Geografia, da hora. Pra quantos anos? De 11 a 15. As capitais, né? Ou tem clima árido, semiárido. Puta, achava uma bosta isso. Até hoje eu não sei. É difícil pra caralho, né, mano? Uma vez eu respondi que o clima árido é onde tem ar. Fala umas merdas ali, cara. Isso é burro. Da hora, professor. Quem mais? Quem mais? Oh, aliás, 15, quantos anos? De 11 a 15 anos. De 11? Ah, é uma idade meia. É o começo da bronha, né, amigão? Já pegou algum moleque fazendo um... De vez em quando aparece. Oi? Você tá me zoando. Conta um pra nós do Marquinho. Você tava dando aula e o maluco... É, tava meio frio, aí o moleque pegou, tirou a blusa, botou em cima da sua perna dele, assim... Sofisticado. Do nada a mão dele sumiu, assim, como é que é? Peraí, ele tava com o blusão aqui... Botou o blusão aqui. Tinha passado uma tarefa pra fazer, aí do nada ele parou de escrever e botou a mão aqui, ficou assim, ó. Aí você viu a mãozinha pra cima, né? O que você fez? Eu cheguei, fiquei do lado dele e fiquei esperando ver se ele ia terminar. Olha, que cara tarado. Você me assustou agora, né, mano? Achei que ele ia falar, eu cheguei, fiquei do lado dele e toquei uma também. Fala, puta, acabou o show, temos um pedófilo. Ah, mas da hora, graças a Deus. E aí você esperou o cara acabar? O que foi, mano? O que você quer, professor? Você está atrapalhando minhas visões. E aí? Você foi tipo aquele comercial no meio da bronha, né? Que entra na TV. Voltou a escrever com a caneta que ele tinha emprestado do amiguinho. Devolveu. Ah, da hora, mano. Histórias de bronha na sala de aula são sempre positivas. Você, qual a sua área? Você dá aula do quê? Oi? Português, que da hora. Para quantos anos? Ensino fundamental e médio. O que ensina? Verbos?
Tudo? É, ensina a falar, né? Semântica. Eu tô com maior vergonha. Eu tenho 41 e eu acho que semântica é um ritmo musical. Essa balada aqui toca funk e semântica. Da hora, eu sei o que é. Mas explica aí pra quem não sabe. O que é semântica, professora? É o quê? Sentido? Ótimo. Explica pra quem ainda não entendeu. Que vergonha do caralho, mano. O que é o sentido? É o sentido da vida, ou quer dizer? Faz tempo que eu saí da escola, viu, pessoal? É que essas nomenclaturas é foda, mano. Nossa, eu, quando eu era mais novo... Eu não, porque português e inglês são as regras, né, mano? Eu fiz um intercâmbio e bombei de inglês. Eu voltei do intercâmbio e repeti de inglês. Meu pai falou, mano, você é burro pra caralho, velho. Não tem jeito, você é muito burro. Aí no outro ano eu bombei de português. Mas passei no inglês. Mentira, repeti também. Mais professores. Tem três aqui, ó. Tem três na sequência? Que da hora. Vocês dão aula do quê? Inglês, inglês, história e matemática, aqui da hora, no mesmo lugar, vocês não, foi sem querer? Não? Vocês estão sentados sem querer e já descobriram que são professores? Encontrou um giz no bolso do outro, falou, ei, é você, a mina trouxe uma lousa, né? Como é que vocês, vocês devem se conhecer, né, do sindicato, né? O grupo no Facebook, né, pau no cu da MC Pipoquinha. Eles estão... Não, sacanagem. E é muito engraçado essa mina, porque ninguém conhece uma música, né? Fala, mano, você conhece a música da MC Pipoquinho? O cara, não, é, tem aquela que ela faz um 69 no palco. A mina trepa pra caralho no palco. Faz os tira-roupa e nada contra, mano. O problema é que ela, porra, é difícil também, sabe? Porque a mina se expõe pra caralho. Faz as cenas dela, né, de putaria no palco. E tem uma galera que é mais... sei lá, conservadora, ou que não gosta, né? Fala, mano, você faz isso, que merda que você é, não sei o quê. E uma das pessoas que foi mexer com ela é uma professora que foi xingar ela, daí a mina fez uma declaração de merda, né? Falou, eu ganho 70 mil, professor ganha menos que 5. O que tá certo, né? Mas é uma sacanagem do caralho, né, pô? Porque se for ver a MC Pipoquinha, eu não devia julgar os professores. Né? Eles competem pelo mesmo segmento. Os alunos, mano, né? Que os alunos vão com o professor, eles aprendem, eles evoluem. E na MC Pipoquinha, eles vão lá pra tocar uma. Não só na MC Pipoquinha, como no professor de geografia também. Eu queria perguntar até uma coisa pro nosso professor de geografia, que é um cara mais descolado. Que resposta você daria pra MC Pipoquinha, meu amigo? Ele dormiu. É legal acender a luz, ele tá tocando uma. Sua opinião sobre a MC Pipoquinha, professor? Caralho, não sabe. Então a MC Pipoquinha é uma heroína, professor. Ela ajudou vocês.